Fala aí galera, aqui é o Thiago e hoje eu vou trazer para vocês mais um tutorial de Minecraft para o Xbox One. Hoje galera, eu vou trazer a farm que o pessoal mais me pede para fazer. Qual é essa farm? A farm de Gold. Deixa eu só explicar uma coisinha antes da gente começar a fazer, tá? Se eu achar alguma outra versão melhor ou se o Minecraft atualizar e melhorar a forma como a gente pode fazer essa farm, eu com certeza vou trazer para o canal, tá? E por que que eu não trouxe antes essa farm de ouro? Podia, inclusive, eu estou gravando numa segunda-feira, o dia da E3, estou aqui super ansioso. Bom, mas não vem ao caso. Eu não gravei antes, porque o que aconteceu, galera? Eu construí várias farms. Aí o que eu fazia? Construía a farm, deixava a AFK, via a eficiência daquela farm, ver se estava boa mesmo, se estava trazendo algum retorno. E muito, assim, praticamente todas não deram o retorno que eu estava esperando para o Minecraft do Xbox One, tá? Tem uma galera que me sugeriu algumas farms, o Fernando, não sei se é Lucas ou é Fernando. Também teve um. Tem uma galera que me falou para eu fazer igual a farm do Nether do Forever. Só que assim, a farm do Nether do Forever não funciona no One, tá? Já testei e não funciona. O mob não spawna em cima do Void, tá bom? Em relação a uma outra que do Fernando também tinha me sugerido do Superion Place, a do Superion Place funciona, só que a eficiência dela é baixíssima, tá? Assim, a coisa de 30 a 40 pepitas de ouro por hora. Isso não é muito eficiente para mim, tá bom? Bom, vamos lá, então eu vou começar a construir essa aqui. Eu queria que você estivesse, antes de você construir isso aqui também, eu sei que é muita falação antes de começar o tutorial, mas é só para vocês terem na sua cabeça o que vocês vão precisar. Antes de você fazer essa farm de ouro, galera, tem a sua farm de madeira, tem a sua farm de ferro, tem a sua farm de tudo. E aí sim você vai construir essa farm de ouro. Tá? Porque aí você vai ter bastante redstone. Se vocês quiserem, eu ensino como fazer uma farm de redstone, de obsidiana utilizando redstone, que tem esse glitch no Minecraft ainda do One, de você poder transformar redstone em obsidiana, tá? Mas assim, vocês vão precisar de muito obsidiana. Eu chuto baixo com umas 1000 obsidiana, tá? Apesar de que eu usei ali, acho que foi 12 ou 13 portais, então acho que não precisa de tanto. Mas no mínimo uns 10 packs aí de obsidiana é bom vocês terem em mãos, tá? Então, tenha em mente isso aí, que você tem que ter o recurso. Só que assim, a parte boa da farm, você pode aumentar ela, tá? Então vamos lá, chega de enrolação, vamos começar. Eu vou subir aqui, ó. Nós estamos na altura número 5 aqui. Não, deixa eu descer aqui, eu estou na 5. Vou subir aqui, são uns 50 blocos, você não precisa ser muito alto. Tá, então vai ficar acho que 55 aqui, deixa eu ver. Vamos ver. 65? Tá bom. Tá bom aqui. Apesar que aquela outra tá bem alta, né? Se você tiver uma farm de trap, uma mob trap, galera, igual aquela que eu ensinei aqui no canal, é bom até você anexar ela na mob trap, tá? O que a gente vai fazer aqui? Agora a gente vai fazer uma base aqui. A gente vai fazer o seguinte, galera. Os nossos mobs, eles vão cair, eles vão sofrer queda, né? Os pigmas, né? Então, a gente vai fazer uma base aqui, uma pequena base. Só pra gente. Nossa, tudo torto, velho. Que isso? Vou fazer uma base aqui, só pra gente poder apoiar por enquanto, né? Aí a partir daqui a gente vai subir aqui, mas vamos subir mais uns 25 blocos. Vamos ver aqui, estamos no 64, mais 25 vai dar 89. Então vamos lá. Opa. Vamos ver. 87. 88, 89. Certo? Feito isso aqui, é porque aqui vai ser a queda dos pigmas, né? Eles vão cair aqui e vão tomar dano. A partir daqui, galera, a gente vai fazer uma plataforma aqui, ó, de 23 por 23, tá? Então, vamos fazer aqui, ó. Eu queria fazer a partir daqui, por causa do beacon, né? Vamos lá. Vou fazer a partir daqui mesmo. Então, aqui, ó, né? 1,
23, se fosse você, coloca assim, coloca 11 de um lado e 11 do outro. Aqui já tem 1, né? Então vamos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui 1, né? Aí a gente coloca mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Que aí fica 11 aqui, 11 do lado dá 22, mais 1, 23 aqui. Certo? Aí agora a gente pode puxar aqui 23 também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23. E aí você fecha essa área aqui, né? Pronto, galera. Depois de ter preenchido nossa área 23 por 23, nós vamos fazer um muro em volta igual eu fiz aqui, tá? Mas não é para fora o muro, tá, galera? Ó, igual eu tô fazendo aqui, né? Tem que ser por cima. Então, você fez 23 por 23. Aí, em cima aqui, ó, você vai colocar 1, 2, 3. Ó, vai fazer um muro de 3 de altura, tá? Então, vamos lá. Vamos só concluir aqui. Queria concluir com vocês em vídeo, para vocês entenderem como funciona. Né? Então, a gente preencheu aqui uma. Vou fazer mais uma aqui. Duas. E fazer mais uma aqui. Três, né? Então, em cima da nossa, agora nós temos uma plataforma de 23 por 23 e a gente tem essas paredes aqui com 3 de altura também, né? Aí o que a gente vai fazer aqui agora? Nós vamos circular isso aqui, ó, tudo com um embaixo aqui, tá vendo? Assim, ó. Vou fazer dessa forma. Vou passar uma fileira de blocos aqui na extensão aqui. Certo? Terminar aqui. Terminou, a gente vai fazer assim, vai colocar três blocos no canto assim, dessa forma. Primeiro aqui também, vai pôr os três blocos e aí três blocos. Agora nós vamos pegar água, galera, e vamos preencher isso aqui tudo de água, certo? Faltou uma água aqui. É isso aí mesmo. Certo? A gente põe água em toda a extensão aqui. Isso aqui é muito parecido com a forma de ferro, inclusive, essa estrutura aqui. Só que ela é maior. Por isso que tem que ter essa fileira de bloco aqui. Então, terminou aqui. Vai ficar desse jeito esse bloquinho aqui. Aí aqui em cima dessas estruturas aqui, ó, esse trevinho aqui, você só põe uma água aqui, ó. Vai ficar dessa forma. Pode deixar o bloco aqui, tá, galera? Não tem problema. Não precisa quebrar igual da forma de ferro. Só que se você quebrar também, continua funcionando do mesmo jeito. Também não tem problema, né? Vai fazer dessa forma. Aí agora, o que que ele ficou? Ficou centralizando aqui. Então aqui vai ser onde os pigmas vão cair, né? Aqui a gente vai fazer uma espécie de cana aqui para eles descerem, né? Mas isso a gente vai fazer depois. Agora, galera, o que que a gente vai fazer? A gente vai iniciar colocação da obsidiana. Agora, galera, na moral, tenham muita paciência, porque vocês vão precisar. Enfim, vocês podem começar a colocar obsidiana a partir desse primeiro bloco aqui, ó. Um vazio, e vai ficar dessa forma, tá, galera? Um vai ficar vazio e outro vai ficar bem em cima do outro. Quer ver? Vamos passar assim. O outro vai ficar dessa forma. Certo? Se vocês quiserem economizar obsidiana, vocês podem colocar um aqui, né, ó, e fazendo dessa forma, ó. Certo? Coloca dois obsidiana, quebra, põe duas obsidiana. Também não tem problema, vocês economizam. Não é pouca obsidiana, é bastante obsidiana que vocês vão economizar. Tá. Pode fazer dessa forma também. Aí feito isso, nós vamos subir aqui o nosso portal para vocês entenderem. 1, 2, 3. Aqui em cima a gente pode fazer a mesma coisa. Aqui a gente pode até puxar aqui pro fundo, ó. Que é melhor, ó. Certo? Vamos puxando pra cá. Puxando pra cá. Pronto. Tá vendo? Agora a gente tem um monte de portal aí do Nether. Aí agora, a gente vai pular um bloco,
né? Tá vendo? Um bloco aqui. E eu vim aqui pra cá e vai colocar outra fileira aqui também. Vai ficar dessa forma. A gente vai colocar em toda a extensão da farm, a gente vai fazer isso. Deixa eu colocar aqui. Não precisa colocar aquele no, na ponta lá, né? Vou deixar assim. É que eu tô fazendo o inverso. Dá pra estar puxando daqui pra lá. Aí agora a gente vai puxar em toda a extensão aqui. Bom, galera, terminei de preencher aqui, né? Aí agora o que que eu fiz? Passei em todas as fileiras aqui, né? Ó, a partir daqui eu passei todas as fileiras. Queria importar em todas as fileiras, né? Vendo o total de, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fileiras. 12 fileiras de portal, né? E aí cada fileira vai ter, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 portais. Feito isso aqui, basicamente a nossa farm ela já está pronta. Qual é a diferença? O que a gente tem que fazer aqui agora? A gente tem que colocar trapdoors aqui na frente de onde o pigman nasce, que ele nasce bem aqui, ó. Certo? E a gente tem que pôr aqui pra dentro só essa trapdoor, tá? Porque se você colocar aqui pra fora, o que pode acontecer? Pode nascer e querer pular aqui, vai cair lá embaixo, não vai adiantar nada. E mesmo se ele nascer aqui, ó, nesse aqui, ele vai achar que aqui também é um bloco e também vai vir pra cá, ó. Ele também vai andar pra cá, certo? Então ele sempre vai acabar caindo de qualquer forma. E aí na frente de todos os portais aqui você vai colocar trapdoors, certo? Assim, toda a extensão de todos os portais, trapdoor. Por isso que eu falei pra vocês que vocês têm que ter a farm de madeira, porque aí vocês vão precisar de muita madeira para fazer essas trapdoors aqui, tá? Tem que ter bastante calma. Se tiver um amiguinho aí, eu peço ajuda do amiguinho pra ajudar vocês. E aí vocês já podem até ligando os portais para eles irem já produzindo pigman, né? Aí o pigman vai cair aqui na água, né? E vai cair lá embaixo. Agora deixa eu contar um segredo para vocês. Essa farm aqui, ela é mais eficiente conforme você cria portais. Então, por exemplo, ela tá desse tamanho assim. Ela vai gerar pigman? Vai. Mas eu preciso, por exemplo, aí só que ela vai gerar uma quantidade muito pequena. Então o ideal é você crescer ela. Então, por exemplo, ó, tá vendo aqui onde tem o portal? Ó? Sobe mais 3, ó. 1, 2, 3. Aí fecha de novo aqui portais. Ó. Tá vendo? Em toda a extensão, tá? Quando, galera, se nessa próxima atualização que vier, eles igualarem os portais e que seja possível fazer portais de 23 por 23, essa forma eu vou refazer, tá? Mas por enquanto, galera, infelizmente essa é a forma mais trabalhosa que tem para fazer. E assim, ela não tem uma eficiência esperada que a gente quer de uma farm dentro do One, tá? Mas essa aqui eu já consegui tirar bastante proveito dela. Então assim, basicamente isso aqui tá pronto, agora é só ligar os portais. Eu não vou ligar porque senão vai dar uma dor de cabeça, né? Eu só vou ligar aqui um, pra vocês verem, né? Pra vocês virem aqui, se estiverem economizando, né? Colocando o bloco, ele também funciona. E na que você fez inteiro de obsidiana, ele também funciona, né? Então o pigman basicamente vai nascer aqui e vai ser arrastado pra cá, né? Deixa eu ver se eu tenho um aqui pra vocês entenderem como funciona. Não sei se ele vai. É que eu coloco, ele já vai pra dentro do portal. Isso é ruim. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar aqui. Os trapdoors aqui. Vou colocar ele aqui. Aí ele vai andando, ó, já caiu, tá vendo? Aí ele vai sendo arrastado e aí ele vai cair e vai morrer lá embaixo. Agora aqui tem tá um segredo. O que que eu fiz? Aqui eu coloquei uma marcação, tá, galera? Pra gente não deixar o vídeo muito grande, muito maçante, 30 minutos igual eu já vi, já fiz aqui no canal de uma farm. O que que eu fiz? Eu já fiz o túnel aqui que vai descer os pigmas, que eles vão cair. Mas eles basicamente vão cair e vão morrer por queda, tá? Porque não adianta pro Golem aqui dentro. Ah, na versão 1.8, o Pigman, ele não revida quando o Golem bate nele. Só que na versão do console ele revida. Então, você vai, tipo, colocar 3 Golem aqui, 4 Golem aqui. Você vai ter uma hora que você vai vir aqui e não vai ter mais Golem. Por quê? Querendo ou não, o Golem é muito forte, só que o Pigman, o ataque dele também é muito forte, cara. Na moral. Então, o que que eu fiz? Eu fiz esse túnel aqui, né? E daqui, desse pontinho aqui, ó, desse bloco aqui, até lá embaixo tem 25 blocos, ó. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Por que tem 25 blocos? Porque aqui a gente vai ter que colocar os funis. Então vai ficar 24 blocos. Os pigmas morrem a partir do 24º bloco. Tá, então, deixa eu tirar essa tela daqui. Em 23, eles também morrem, mas ainda pode cair alguns que vão ficar lá embaixo ainda. Ou se cair um em cima do outro, por exemplo, também diminui a queda, né? Então, se vocês quiserem aumentar aqui também, não tem problema. Aí aqui a gente vai fazer basicamente o seguinte. Vou pegar um baúzinho. Vou pegar um baúzinho maroto. Deixa eu colocar aqui. Eu podia colocar no lugar da fence ali. Vou colocar aqui o baú. E aqui a gente coloca o funil. A gente já está acostumado, nosso amigo funil. Coloca dois virados pro baú. E agora um virado no outro. Aqui, pô. Pronto. Agora a gente só fecha aqui. E pronto. Tá feita a nossa farm. Agora os pigmas vão cair aqui. Quando eles caírem, eles vão morrer e dropar ou carne podre, né? Ou pepita de ouro. E depois a gente junta e faz uma barra de ouro. O que, que eu tenho que dizer pra vocês, galera? Pelo que eu saiba, não existe farm de ouro sem ser AFK. De você fica panguane sempre... Aqui, se você ficar trabalhando por aqui, vivendo e tal, numa boa, sempre vai estar caindo pigma. Só que não vai ser algo que não é uma produção em massa. Você vai ter que deixar sempre AFK. Eu mesmo já, todas as farms que eu fiz aqui, testei, eu tive que deixar AFK no mínimo uma hora para poder testar a eficiência. Cheguei a deixar 6 horas já, tá? E a mais eficiente foi essa aqui mesmo, tá, galera? Eu consegui uma eficiência boa fazendo igual aquela ali, ó. Vou mostrar para vocês. Fazendo igual essa farm aqui, ó. Com 4 portais de altura, tá vendo? 1, 2, 3, 4 portais de altura. E aí também as 12 fileiras de portal aqui. E aqui em cima eu coloquei slab pra não ficar nascendo mob, né? Tava nascendo aranha, nascendo zumbi, nascendo um monte de bicho aqui. Então assim, essa aqui, acho que em uma hora eu consegui um pack de pepita. Deixa eu dar uma olhada aqui. Agora tem um pouco mais. Certo? Mas essa aqui eu já consegui mais de um pack de pepita em uma hora. Mas você tem que estar perto para que ela funcione bem, né? Bom, é isso aí, galera. Essa foi a farm de ouro que eu fiz no Overworld. A do Nether, eu vou colocar uma imagem aí para vocês que eu fiz a do Nether, para ninguém dizer que eu não fiz. Eu fiz a do Nether, só que eu não queria trazer uma farm ineficiente pro canal, tá? Eu sempre tenho essa premissa de trazer as farms eficientes e que sejam também viáveis no survival. Por isso que inclusive eu estava um pouco resistente de trazer essa farm aqui, porque eu já tinha feito ela no meu canal, já tinha feito ela em jogatinas já. Ela é muito difícil de fazer no survival, ela não é super hiper mega eficiente, por enquanto não, ainda nos consoles. Quando atualizar e os portais puder ser de 23 por 23, aí sim, vai ficar muito mais fácil fazer no Overworld. E o Nether é muito complicado fazer, porque tem a questão do spawn, de mob que nasce a 128 blocos de você, de limite de spawn. Não sei se vocês já passaram por isso, mas no Nether é muito complicado, porque tem um limite de spawn lá. Todo tipo de farm é difícil. Por exemplo, eu fiz uma mob trap de Blaze e não funciona, não estava funcionando lá, porque no Nether tem um limite de spawn de bicho, né, de mob, né? Bom, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Os próximos vídeos, acho que o Fernando também me perguntou qual é a regularidade do canal. Eu quero trazer todas as segundas-feiras, mas assim, se o apoio de vocês for monstro mesmo, eu provavelmente vou começar a trazer no final de semana ou trazer mais vídeos na semana, beleza? Espero que vocês tenham gostado, galera. E até a próxima. Tchau.